Olá pessoal, começando hoje aqui mais um tutorial para o canal. Eu vou mostrar a vocês como instalar aqui esse kit de backlight no Game Boy clássico. É um kit de tela IPS que é vendido hoje em dia na AliExpress, então finalmente a gente tem essa opção agora para recuperar esses Game Boys clássicos aqui que tem muito problema com a LCD. Então vamos lá para a mesa que eu vou mostrar a vocês como fazer a instalação. Então aqui está o Game Boy clássico já com o kit instalado, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco todo o processo aqui passo a passo de como instalar esse kit no console. Eu peguei esse kit aqui lá na AliExpress, ele saiu por 40 dólares, parece que o preço aumentou um pouquinho de quando eu comprei, se eu não me engano acho que eu paguei 35 dólares nesse kit e agora ele está saindo a 40. Esse kit que eu instalei aqui no momento é o mais barato com tela IPS. Só que ele é um pouquinho mais difícil de ser instalado aqui no console, vai exigir solda aqui para instalar essa LCD. E existe um outro kit que ele é um pouco melhor, até porque esse daqui, como vocês podem ver, ele tem um tamanho da tela reduzida, né? Ele usa aquela LCD um pouco menorzinha. O outro kit já tem uma tela maior e não precisa de solda, só que ele vai custar na faixa de 55 dólares, 15 dólares de diferença. Como o dólar hoje está aí batendo na casa já dos 5 reais, é uma diferença razoável, né? Esses 15 dólares. Esse outro kit que é mais caro, ele acompanha uma placa inteira dessa aqui nova para a gente substituir no console aqui original. Como vocês podem ver, a plaquinha aqui LCD, ela é soldada à placa, ó, tá vendo aqui? Tem essa solda aqui do cabo flat e aqui por trás também é soldado. Essa placa inteira aqui, ela tem aqui os contatos, né, dos botões, tem aqui o alto-falante, a LCD. Então ela tem todos esses componentes aqui na placa. Ela também tem aqui o controle do contraste, então esse kit mais caro vem uma placa inteira dessa aqui pra gente substituir, com cabinho flat e tal. Eu acho que isso não vem com alto-falante, que aí a gente precisa realmente retirar esse alto-falante aqui, a solda então seria essa. Então teria essa parte da solda, né, de retirar aqui esse alto-falante e colocar na outra placa, mas isso daqui é facinho de se fazer. E aí colocar o cabo flat aqui direto na placa-mãe do console, né. Então esse kit aqui que eu peguei, que eu vou instalar agora, ele não vem com essa placa, a gente vai utilizar essa placa aqui original do console. Então para isso eu vou ter que retirar essa LCD original aqui, né, desfazer essa solda. E eu vou ter que soldar também o cabo flat que vai na LCD nova, então eu vou ter que soldar ele por cima aqui desse cabo flat que vai para o console. Então realmente essa é a parte mais complicada dessa modificação, né, desse kit. Então, dito isso, cabe a vocês escolher o melhor kit para vocês instalarem. Eu recomendo vocês verem esse vídeo aqui com calma e tal, para analisar qual é o melhor. Em breve, eu vou também fazer a instalação do kit mais caro aqui no canal. Eu comprei antes desse dólar subir tanto, né? Tava ainda a 4,70. Quando ele tava começando a subir, eu comprei logo o kit aqui pro meu Game Boy também. Eu vou depois mostrar aqui como é que se faz a adaptação da carcaça e tal, onde é que corta, para ter um outro Game Boy com essa tela IPS. Com certeza a qualidade do outro vai ser melhor, porque ele vai manter a tela com o tamanho original, né? E também ele tem aqui uma rodinha de contraste diferente dessa aqui da placa original, já que ele tem uma placa inteira nova que substitui essa. Ele tem aqui uma rodinha de contraste que a gente vai regular aqui o brilho da tela, e pressionando também ele vai mudar algumas cores da paleta. E esse kit aqui não tem isso, ele apenas vai substituir aquele LCD e o sensor de toque fica aqui na frente. Tocando aqui, eu vou mudar apenas o brilho da tela, não tem como colocar aqui as paletas de cores e tal. A rodinha aqui do contraste não faz mais nada, já que a LCD original não tá aqui mais no console, né? O bom desse kit mais barato é realmente o preço, né, que é o mais importante, e também é uma opção que a gente tem hoje em dia de recuperar um Game Boy clássico desse. Vocês vão ver aí que eu vou mostrar o Game Boy esse daqui como ele estava antes. A LCD realmente estava bem estragada, estava com linhas verticais falhando e também com algumas manchas na tela. Eu não sei se essas manchas que estão aí vazou aqui o cristal líquido da LCD ou se é a película polarizadora traseira que está ruim. Mas vocês podem ver que a imagem estava bem degradada já dessa LCD, né? Então foi bem viável fazer a troca dela e eu não gastei tanto assim. O ruim mesmo é que a LCD fica um pouquinho menor e dá um certo trabalho para instalar. Então quem não tem muita habilidade com solda, nunca fez uma solda na vida, eu não recomendo fazer essa modificação. Se você já tem uma certa experiência comprando os equipamentos certos, né, um bom ferro de solda, a pasta de solda, dá para fazer numa boa.
Eu até procurei na internet algum tutorial para fazer essa modificação aqui no Game Boy para dar uma olhada antes de fazer. E infelizmente não encontrei nenhum vídeo no YouTube, nem no YouTube americano, gringo e tal, nem brasileiro. Eu só encontrei mesmo as fotos lá do anúncio que eu comprei o kit. Então foi por essas fotos que eu me baseei para fazer aqui o tutorial. Quando eu fiz a pesquisa, eu só encontrei a modificação que utiliza a placa inteira aqui para substituição. Não vi nenhum tutorial com esse kit aqui, que a gente tem que soldar o cabo flat na placa. Então, para fazer essa modificação, a gente vai precisar aqui de chave Y e chave de fenda. Aqui também a fita dessoldadora vai ajudar bastante. E também solda um pouco mais fina do que o padrão. Essa daqui é de 0.5. Normalmente a solda é de 1 mm. Pasta de solda também vai ajudar bastante aqui nessa remoção da LCD antiga e na instalação da nova. É claro que um bom ferro de solda, também com a ponta fina, vai ficar bem mais fácil para instalar o cabo flat. Fita isolante também vai ser bem importante aqui na modificação. Então essas são as peças que acompanham o kit. Eu fiquei desconfiado desse outro pequeno cabo aqui que veio no meu kit. Depois que eu fui dar uma olhada, esse daqui é o cabinho adaptador do Game Boy Color. Então, certamente, essa plaquinha aqui, esse kit todo, dá para ser instalado também no Game Boy Color. Apesar de eu ter comprado aqui o kit do Game Boy DMG, o clássico, veio esse cabinho aqui extra, né? Esse kit que eu peguei vem com essa frente de vidro, que já tem um espaço um pouquinho menor para essa LCD, que é um pouco menor do que a original. No kit também acompanha um pedaço de fita 3M dupla face, que eu vou utilizar para alinhar a LCD no Game Boy. E também acompanha ali um adesivo transparente, que é só para colocar na parte de trás da placa. Vem ali também um cabinho flat bem pequenininho, que é o sensor de toque, e o cabo flat normal, que é o que a gente vai soldar na placa do Game Boy. Então agora eu vou começar desmontando aqui o Game Boy, vou utilizar aqui uma chave Philips mesmo, que esse meu modelo aqui tá com a chave Philips. Eu não me recordo exatamente se o Game Boy clássico tem algum modelo que também tem com chave Y, mas esse meu aqui tá com os parafusos chave Philips, então vou retirar todos eles. Depois de retirar os parafusos, é só levantar aqui a tampa, só que o cabo flat segura, mantém ali unido a parte da frente com a parte de trás. A parte da frente é a que a gente vai trabalhar, que tem ali a LCD e os contatos dos comandos. Então é só puxar esse cabo aqui, que ele sai, puxar para baixo. Esse é um conector de pressão, ele não tem nenhum tipo de trava. Então vou separar ali a parte traseira e vou trabalhar só com a parte da frente, que tem a LCD. Essa placa da LCD, ela fica presa com realmente vários parafusos, tem bastante, então vou retirar todos eles. Então tá aí a placa com a LCD, vou separar aqui também a parte da frente da carcaça, depois eu vou limpar as borrachinhas com ácido propílico e tal. Agora a gente vai trabalhar aqui com essa placa. A ideia agora é retirar essa LCD antiga, que a gente não vai precisar mais dela, né? Então para começar, vou retirar esse cabo flat aqui da LCD, que fica preso com esse arame que vai até do outro lado da placa. Eu vou utilizar aqui uma chavinha para desentortar por baixo e depois puxar por cima. Tem também um pouco de solda ali que segura ele no local. Eu vou levantar um dos lados que não tem solda, que fica um pouco mais fácil. E o outro eu vou esquentar com ferro de solda e puxar ele com alicate. Depois disso eu vou retirar ali aqueles dois parafusos pequenininhos que seguram o cabo flat à parte da carcaça. Então agora eu vou utilizar o ferro de solda para retirar essa ponta do cabo flat. Eu vou colocar ali antes um pouquinho de pasta de solda para auxiliar, ajuda bastante aqui nesse trabalho. E depois eu vou colocar um pouquinho de solda para facilitar. Eu coloco um pouco de solda para ajudar a derreter a solda antiga que está ali prendendo o cabo flat. Eu vou tentar fazer isso com um pouco de cuidado, porque eu quero ver se eu consigo depois recuperar essa LCD e fazer uma modificação nela. Só que como a gente vai colocar aqui uma tela nova, não é realmente necessário tirar ela com todo o cuidado, né? A gente pode tirar assim de qualquer jeito, ainda mais se sua tela estiver totalmente estragada. Essa minha aqui está bem danificada, mas eu ainda vou tentar recuperar ela de alguma forma. Depois eu utilizei a fita dessoldadora para retirar ali toda a solda do cabo flat, para facilitar, para retirar ele. Eu coloco a fita dessoldadora por cima da solda e vou aplicando o ferro de solda. Nesse momento eu coloco o ferro de solda um pouco mais quente, coloco ele a 340 graus Celsius. Nessa outra ponta da LCD eu também vou colocar a pasta de solda para facilitar, para retirar ela. E vou também utilizar a fita dessoldadora para retirar toda a solda o máximo que eu puder. Depois eu vou esquentando o local e vou puxando esse cabo aos poucos para retirar ele. Então agora eu posso levantar a LCD, também vou retirar aqui essa borda de plástico que fica ao redor da LCD. Tem três travinhas por trás da placa, é só empurrar que ela sai. Assim que eu retirei a LCD, eu utilizei também a fita dessoldadora para retirar ali o restinho de solda que ficou nos contatos, que estava o cabo flat.
é bom retirar essa solda para evitar que feche algum curto, né, algum contato entre um pino e outro. Eu também passei a fita dessoldadora no outro lugar que eu retirei a outra ponta do cabo flat. Depois disso, eu limpei o local com álcool isopropílico e algodão, né? A gente tem que retirar todo esse resíduo da pasta de solda. Então agora que vem a parte um pouco mais complicada e delicada, que é soldar aqui o cabo flat que vai conectar ali a plaquinha da LCD. Então a posição dele é essa aqui. Eu utilizei uma pinça que eu tenho, que ela faz pressão ali para segurar o cabinho no local, né? Então a gente tem que colocar ele em cima do cabo flat, que também conecta essa placa à placa-mãe do Game Boy. Então ele vai ficar ali por cima, a gente tem que soldar todos os pininhos para conectar todos eles. Então eu utilizei bastante pasta de solda e fui com ferro de solda com a ponta fina. Inicialmente eu soldei ali o terra, que é as duas extremidades ali, as duas pontas de um lado e do outro, para fixar o cabo já no local, para facilitar a solda. E depois eu fui soldando pontinho por pontinho. Às vezes pode acontecer de a gente colocar muita solda e juntar dois pontos, aí a gente tem que utilizar ali a fita dessoldadora para sugar um pouco da solda e colocar a solda novamente. Eu recomendo também utilizar aqui a solda 0.5mm, que ela é bem menorzinha, mais delicada para ir colocando ali uma quantidade menor de solda, né, para soldar os pontos. Mesmo soldando com cuidado, eu percebi que alguns pontos não conectava completamente ali a solda, ficava um espacinho ali entre o cabo flat e a solda debaixo da placa. Eu vou mostrar aqui no zoom da foto que eu retirei, vou mostrar aqui bem de perto, esses dois pinos aqui, por exemplo, que eu vou marcar para vocês de vermelho, dá para ver aí que quase não tem a ligação ali entre eles, né, entre o cabo flat e a placa, fica ali um espaçozinho vazio, é bem pouquinho. Então o que eu fiz depois foi tentar soldar igual eu fiz com esses outros dois pontos aqui do lado, tentar concentrar mais solda no meio, entre a junção ali do cabo flat e a placa. Então eu fui aplicando um pouco mais de solda bem no meio dos dois pontos, para ficar até uma pontinha para fora, assim como tá aqui nesses outros dois, para que ele realmente junte ali aqueles pontos, né, fique uma junção bem fixa. Então depois disso eu também utilizei o álcool isopropílico e algodão para limpar ali o local, para retirar todo o resíduo da pasta de solda. Então eu coloquei a placa ali rapidinho, sem dobrar nada, só para ver se estava com todos os pontos com contato e a LCD funcionando normalmente, com iluminação e com a imagem ok. Se por acaso sua tela ficar sem iluminação ou sem imagem, eu recomendo vocês desconectarem todos os cabinhos flats ali da plaquinha e da LCD e conectar tudo de novo. Façam isso algumas vezes para verificar se é só algum mau contato, que é bem sensível mesmo esses conectores dessa LCD. Senão vocês vão ter que verificar se alguma solda ali daqueles pinos do cabo que a gente acabou de soldar ficou com mau contato. Então pronto, já que a LCD está funcionando, agora a gente vai para a parte de alinhamento da LCD na parte da frente ali da carcaça. Antes disso eu vou colocar aqui a fita adesiva atrás da plaquinha para isolar ela. Eu vou aproveitar também para prender logo ali aquele cabinho flat bem pequenininho, que é o sensor de toque que a gente vai colocar. Eu achei que para alinhar a tela seria mais fácil colocar ali a frente de vidro primeiro, que aí sim eu vou saber exatamente o local que eu vou ter que posicionar a LCD para ele ficar alinhado ali com a frente. Então eu apliquei logo a frente de vidro, retirei ali todos os botões e contatos, retirei ali também a partezinha de papel do adesivo da frente de vidro para aplicar ela. Então o que eu fiz foi utilizar aqui um marcador de CD, eu olhei pela frente, alinhei a tela e depois virava e marquei ali por trás com a canetinha para saber exatamente o local que eu deveria manter a LCD para ela ficar centralizada. Depois disso eu cortei várias tirinhas ali daquela fita 3M dupla face, ela é bem grossa, então fica legal ali para fazer como se fosse uma barreira ao redor da LCD para alinhar ela corretamente ali no centro. Então com a LCD já alinhada, eu vou fixar ali aquele cabozinho flat dela, vou prender ela atrás da LCD com a fita isolante, vou conectar também a plaquinha controladora. Agora eu vou conectar ali o outro cabo flat, que é o que está soldado à placa, né? Com cuidado, de cabeça para baixo, depois eu viro e dobro ele. Antes disso, eu também dobro ali o sensorzinho de toque, que tem que ficar encostado de frente com a carcaça, para a gente poder tocar na frente do Game Boy, né? Então agora eu vou colocar a placa de volta só com dois parafusos para fazer um teste antes de fechar o Game Boy por completo. Infelizmente, quando eu fui fazer o teste, não deu imagem, ficou sem iluminação e a imagem ficou apagando. Depois eu abri e fui procurar o que que era. Eu percebi que eu devia ter isolado ali a LCD, colocado a fita isolante na parte de metal, porque quando eu tava fechando o Game Boy, que tava encostando tudo, fazendo muita pressão, parece que tava dando algum tipo de curto, né? Ele tava encostando ali naquele metal da LCD. Então o que eu fiz foi colocar ali fita isolante por trás da LCD e resolver o meu problema.
Então agora eu já posso colocar todos os botões e borrachinhas de contato de volta, dobrar ali tudo novamente, LCD com a placa e tal, o sensor de toque, para acomodar tudo certinho ali no local. Vou prender todos os parafusos. E depois, com cuidado, eu vou conectar novamente o cabo flat que liga a parte da frente da LCD com a parte de trás da placa. Coloquei ele com cuidado, eu sempre evito dobrar esse cabo para conectar. Eu gosto só de acomodar ele em cima da placa e empurrar ele com os dedos para que ele conecte. Então pronto, agora é só colocar aí os 6 parafusos de trás para fechar o Game Boy. Bom pessoal, então o resultado final é muito bom, eu gostei muito desse kit aqui dessa LCD. Realmente deu um pouquinho de trabalho para fazer a instalação, mas nada complicado demais. É só bem delicado ali a solda daquele cabo flat, né, que são pequenos pontos. Então é bom vocês terem os equipamentos, caso coloque muita solda e junte 2 pontos, aí tem que ter a fita dessoldadora para retirar ali o excesso da solda e tal. Eu vou mostrar para vocês aí lado a lado com esse meu Game Boy clássico aqui, modificado, que eu já fiz no canal, com backlight e película polarizadora invertida, para vocês verem eles aí lado a lado, né, como é que fica a diferença de um pro outro. Esse daqui mantém mais realmente o Game Boy original, só que eu sei que algumas pessoas não vão conseguir fazer essa modificação, porque infelizmente algumas vezes o cabo flat da LCD já fica bem danificado. Então mesmo com esse kit aqui de backlight com a película polarizadora invertida, não dá para fazer em todo o Game Boy, né, quando a película já tá bem estragada. Infelizmente não é toda a tela de Game Boy clássico que dá para recuperar quando o cabo flat aqui da lateral ou de baixo está muito danificado, principalmente quando aparecem as linhas na horizontal, que são bem mais difíceis de recuperar do que as verticais. Então realmente esse kit aqui já vem muito mais a calhar. Esse kit de backlight aqui do Game Boy clássico, é claro que ele é bem mais barato, né, que é um LED que a gente coloca aqui por trás da tela. Só que eu vou deixar o vídeo aí também na descrição, vocês vão ver que o processo também não é tão simples. Tem que ser bem cauteloso na hora de retirar a película polarizadora traseira e tal. A instalação do chip que inverte a polaridade também não é um processo muito fácil. Então acho que a dificuldade é praticamente a mesma dessas duas modificações. Porque nesse clássico aqui eu tive que instalar também o chip que inverte a polaridade, né? Se for só realmente o backlight, talvez não seja tão complicado assim, que envolve só 2 pontinhos de solda. Mas para a instalação do chip que inverte a polaridade aqui nesse, realmente já vai ficar uma dificuldade bem próxima uma do outro. Bom, então é isso pessoal, espero que vocês tenham gostado desse tutorial. Eu acho que é um tutorial inédito para o YouTube brasileiro. Eu também estou muito contente de trazer esse vídeo aqui para o canal. Assim que chegar o novo kit, eu vou fazer também a instalação dele aqui para vocês, para ter esse Game Boy clássico com a tela IPS do mesmo tamanho dessa daqui, do original, né? Eu acho que vai ficar uma modificação muito legal. Eu estava vendo os vídeos e esse kit realmente é o definitivo para quem quer a melhor qualidade de imagem no Game Boy clássico. E como eu falei, esse daqui é uma ótima opção para quem quer recuperar algum Game Boy e quer economizar um pouco e tem habilidade com solda. Então pode pegar esse kit aqui que dá para instalar tranquilamente. Como sempre, eu não podia deixar de agradecer aos padrinhos do canal, que dão uma força financeira muito grande aqui para continuar fazendo os vídeos. Me ajudaram também a comprar esse kit aqui para fazer essa modificação, né? Eu espero que esse vídeo tenha sido uma mão na luva para vocês. Qualquer crítica, dúvida ou sugestão, deixem nos comentários. E até a próxima!